E adivinha só, o destino é internacional. Não estamos conta, indo. Não conta. Conto sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Galera, já chegamos no nosso destino, hein? Olha só. Vou já revelar qual. Estamos no Chile. Olha só. Galera, a gente tá no Chile, a gente vai passar uns dias aqui. A gente vai ficar no Chile e no Peru. A gente vai pro Peru conhecer todos aqueles lugares legais. Os Incas, Machu Picchu, Machu Picchu. E a gente vai conhecer tudo aqui. Marcha, a gente encontrou o cara do Jorge Mateus lá no... Ele falou pra gente ver ele lá no Vale Nevado. O Vale Nevado é o lugar que tem os bondinhos lá no gelo, que o pessoal faz snowboard. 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 Ou pra quem não sabe, snowboard em espanhol é snowboard. Em diversas partes do Chile, então o sotaque fica diferente. Tem lugar que fala assim, snowboard. Outros falam snowboard. Outros falam longboard. É diferente em algum lugar. E vocês vão ficar acompanhando. E eu espero que vocês acompanhem mesmo, porque o pacote de internet em outro país é caro, bem pouco. E mas sabe quanto é? 7 dias aqui. 300 conto a internet. Eu tô falando, é sério, é bom você olhar esses, né? É bom. Você tá fofa. Se não for pra ser assim, nós nem namora, é? Galera, olha o quartinho aqui. Aí sim. Espelhozinho, não sei o que e tal. Mostrar aqui a vista pra vocês, olha. Vista pro mar. Pronto, aí sim, patrão. Aí na escuro. Isso daqui que eu amei. Muito massa. Que eu acabo de... As costinhas ficam... Que era torta, fica todo... É doido. E a caminha. Acaba de tirar uma ondinha. Bem fofinha. Parece a cama de um cachorro. Bonzinho. Abajur. Só que é... Aqui no nosso primeiro jantar no Chile. E veja bem, por que as pessoas gostam de colocar um matinho do lado assim pra enfeitar? Mas me parece bem apetitoso assim. Não sei se isso é de comer, eu vou e como. Ah, não podia comer, cultura do Chile. É uma fruta, uma planta medicinal. Olha que bonitinho, olha. Balançando igual a Alice na País da Maravilha. Bom dia. Cafézinho. Comidinho. Isso. Oi, amor. Eu não quero aparecer, gente, porque acabou de acordar, tô com a carinha inchada, né? Casa comigo. Nham.